Vou soltar o sinal aqui. Já soltei, ó. Tá aí. Vou fazer a primeira aquisição elétrica para comparar o atraso do equipamento com o atraso que eu vou fazer manualmente, né? No caso aqui, programar. Então tá aí o primeiro delay, a primeira aquisição. Vou criar um novo canal para ter referência. Vou abrir novamente e não. Errei com pressa. Vamos lá. Vou fazer o atraso de 15 centímetros e fazer a comparação de um com o outro. Com a primeira aquisição elétrica e a segunda aquisição elétrica. E ver se bate. Beleza? Vamos lá. Fazendo a aquisição elétrica. Então tá aqui, ó, os dois impulsos. Ó, aqui em cima. Esses dois cliques é fogo. Vou abrir aqui. Tá aqui, ó, primeiro impulso sem aplicar o delay e o segundo impulso aplicando o delay. E aqui eu consigo já aqui, ó, nessa parte aqui, ó, eu já consigo ter o cálculo todo. Então, entre o delay do equipamento, o sinal vindo aqui e saindo, eu teria que ter 15 centímetros, né? Então tá aqui, ó. 14, 15 centímetros, 144,6. E o atraso, 436, 0,436 milissegundos. Está aqui, ó. 416. Porque nós estamos. O que está sendo feito aqui é fazendo delta. Delta time, delta distância entre um e outro. Beleza? Então é isso aqui, ó. Bate certinho, sem erro. Nada mais, nada menos, sem aplauso, é o que tem que ser, beleza? Valeu! 3, 2, 1, fire!